Chora, Israel, Babilônia não é teu lugar. Clama ao teu Deus, ele te ouvirá. Do inimigo te libertará. Paz do Senhor, queridos irmãos. Sou o pastor Eldon e estou coordenando esse site já há alguns meses, tentando alertar o povo de Deus para os dias do fim. A Bíblia compara muito a volta de Jesus com dores de parto. Igual quando ele veio a primeira vez e a Virgem Maria sofreu dores de parto. O mundo, esse mundo tenebroso, irá sofrer com dores de parto. Então, não virá o Filho do Homem completamente sem sinais prévios. Agora, resta saber se o que estamos observando hoje em dia são de fato as dores de parto da volta de Jesus. Na minha opinião, não pode haver nenhuma dúvida mais de que estamos muito próximos aos tempos do fim. Eu aprendi muito sobre dores de parto quando tinha 18 anos de idade. Meus pais estavam me iniciando o trabalho da nossa denominação na Baixada Fluminense. E eu tinha que assistir aulas em inglês, estava concluindo o meu curso de segundo grau. Então acharam por melhor me internar numa escola de filhos de missionários, no estado de Goiás, na vilarejo de Vianópolis, umas 5 horas distante da capital Brasília. Durante aqueles tempos lá, nossos alunos saímos nos domingos à tarde para evangelizar pessoas na redondeza. Geralmente era fazendeiros, pequenas chácaras, e geralmente a maior parte pessoas bem simples, humildes. E eu estava encarregado com o evangelismo de um lar onde tinha uma senhora chamada Dona Thelma, que já tinha vários filhos. E eu agia como quase o pastor dela. Então, eu era habilitado para dirigir, um dos únicos alunos do campo que era habilitado naquela época para dirigir. Então, eu recebi uma notícia num dia, que a Dona Thelma tinha ido para o médico no centro de Vianópolis e para ver sobre a chegada do filho dela, ia nascer a qualquer hora. E o médico falou que não estava próximo, não, para ela poder voltar para casa. Mas ela já estava já sentindo dores de parto, que mandaram me chamar lá no campus para levá-la. Agora tem que entender, Vianópolis naquela época ficava 2 horas distante de qualquer estrada pavimentada ou asfaltada. Então, para levar ela de volta para casa, eu ajudei ela a entrar no banco traseiro do Jeep e comecei o trajeto de mais ou menos meia hora até a casebre dela. E brincadeira, cada buraco, e naquela região era buraco, que tinha buraco, que tinha outro buraco, era só buraco. E cada buraco que o pneu pegava, eu ouvia gemidos de dores de parto no banco traseiro. Eu tenho certeza que eu ajudei a apressar a vinda do filho dela, aquele trajeto, mesmo tentando com tudo não fazer isso. Mas eu estava com pavor que aquele neném iria nascer no banco traseiro
Eu e ela, e eu não ia saber o que fazer. Eu não estava preparado para a vinda do filho dela. Queridos irmãos, tem muitos irmãos na fé que não estão preparados para a volta do filho do homem. Não que não são salvos e prontos para vê-lo, mas eu creio que vai haver dores de parte que vai atingir também a igreja de Jesus Cristo. E a igreja de Jesus Cristo encontra-se despreparado para as dores de parto que estão por vir sobre esse mundo tenebroso. Então, esse site aqui é uma tentativa minha de alertar os irmãos quando eu sinto que tem uma notícia qualquer que precisa ser divulgada. Tem tantas coisas acontecendo no nosso mundo no dia de hoje, tantas coisas. Cada manhã, a primeira coisa que eu faço é vejo um noticiário, depois uma palavra de oração, e eu fico admirado quantos sinais, histórias de parto, creio eu, claras, estão vindo à nossa direção a cada momento. Então, eu vou tentar produzir esses vídeos, eu vou tentar limitar 10 minutos. Para não cansar demais, mas serão às vezes muito breves. É uma notícia ou outra sai e eu vou tentar produzir um vídeo bem curto, bem ao ponto. E em vez de legendar, me leva tanto tempo para fazer colocar legendas no vídeo, eu achei melhor fazer assim, aí eu posso dar uma síntese, só falar mais ou menos do que se trata. E assim, espero que os irmãos estejam cada vez mais preparados para qualquer eventualidade. Ou se Jesus voltar, ou se ele nos chamar antes, ou se estamos de fato encarando os dias difíceis de dores e partos, que eu creio que a igreja vai estar presente ainda quando começarem esses dores fortes. Então, que Deus os abençoe. Eu tenho muito amor, muito carinho para o povo brasileiro e eu estou orando que Deus te protege, te ilumine, que Ele te oriente para toda a verdade, mesmo verdade que às vezes doa no início, mas a longo prazo vai valer a pena. 2 segundos na eternidade vai ter valido toda a pena. Que Deus abençoe.